Ontem na empresa, bem dizer, eu trabalhei tudo na chuva, mas... Ô Léo, faz um favor pra mim, traz esse tripé aí, ó. É. Olha, com uma limpada, cara. Por isso que não é bom, muito bom deixar muito bem enchido, ó. Olha os cravos aqui, ó. Manca animal também, viu? Tá agendado, PC. Não vem que. Não pode. Pô. Pra tirar depois é uma luta. Nossa, ela tá uma limpada. Aqui, ó. É. Mas tá uma limpada. Por isso que não é bom, muito bom deixar muito bem enchido, ó. Olha os cravos aqui, ó. Isso manca animal também, viu? Ah, o certo já é deixar agendado, você. Não vem que. Não pode. Boa. Pra tirar depois é uma luta. É brincadeira que você caiu por aí. Não, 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 não. Quieto. Falei pro Dito assim, ué, ele vai levar a égua pra enxertar do jumento? E se lá, ele levar... Lá ele tem ainda? Tem. Boa. Quieto, hein? Tem um jumento lá. Mas não saiu nenhuma produção dele ainda. Tirar uma mãozinha comum aí, qualquer coisa, não, não acontece, cara. Boa! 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 Boa!